Você tem uma vista muito bonita daqui. Bom olhar o mundo assim. Do alto. Ver as pessoas pequeninas, iguais formigas lá embaixo. Eu posso fazer um nome. Ser bem mais que um simples caçador. Só não vou te matar, porque você me deu uma grande ideia. Estamos todos aqui, Nimrod. Muitos vieram de longe só para te ouvir. Espero que saiba aproveitar essa oportunidade e que ninguém aqui perca seu tempo à toa. Muito obrigado pela paciência e consideração, Arfarshad. Eu tenho certeza que não vão se arrepender. E eu jamais desperdiçaria a atenção que estão me dando. Eu começo com uma pergunta. Se existisse uma maneira de chegar mais próximo de Deus, isso não seria bom para todos? Claro. Durante toda a vida, o que queremos sempre é estar mais próximos do Criador. Pois então, eu tenho uma ideia que vai nos colocar no céu. Ao lado de Deus. Que? É ao lado de Deus? O que está falando? Eu não entendi. Calma, calma, por favor. Por favor. Escutem. Eu quero construir uma torre. Tão alta quanto a maior das montanhas. Um monumento capaz de rasgar o céu. Calma. O que é isso? Isso mesmo. Uma torre. Já temos capacidade e inteligência para fazer isso. Só nos falta coragem. Essa torre será o símbolo da nossa união. Todos vão se curvar diante dessa obra eterna. Isso é um delírio. Essa torre me parece mais uma provocação de alguém que se considera maior do que o próprio Criador. Nimrod só está pensando no bem comum. Qual o problema em unir um povo através de uma construção? É pro bem de todos. Pelo seu filho, criamos uma exceção para que estivesse aqui. Mas você não foi convidada a falar. Continue, Nimrod. A torre será para sempre a lembrança da nossa existência na Terra. Ou vocês querem ser varridos daqui sem deixar nenhuma marca? Hã? Lembre-se do que aconteceu com os nossos antepassados. Morreram. E não sobrou nenhuma pegada. É como se nunca tivessem existido. Essa torre será a nossa memória. O sinal de que somos grandiosos e não temos medo de nada nem ninguém. Não teme nem mesmo a Deus. É isso que quer dizer. Não teme a Deus. Silêncio. Silêncio. Eu não consigo ver o mal que essa torre poderia causar. É uma construção que vai mobilizar não só a nossa cidade, mas todos que passam por aqui. Creio que o jovem Nimrod demonstrou seus pontos com muita sabedoria. Não consigo me opor a algo que vai nos colocar juntos de Deus. Eu apoio a construção da torre. Quem mais? Eu. Quem mais? Eu. Você vai ter a sua torre. A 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 torre.